Pulseira de Prata. Apoio Cacemes, sempre à frente, cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini 3770. Oral Unique, por você, sempre o melhor. Opa, chega mais! Vem comigo, vem, vem! Tudo isso e muito mais, chega mais, hoje é dia 9 de maio, segunda-feira, está começando mais um Pulseira de Prata pela TVC Canal 13.1 e também pela Cultura FM 106,5. Viu? A partir de agora, informação, descontração na sua telinha comigo, Rodrigo Lucas. Pode colocar mais água no feijão, mais mistura no prato, porque eu quero almoçar com você, viu? Ó, a partir de agora você participa, você interage, tá? Você pode mandar sua mensagem no nosso WhatsApp, já tá na tela o número pra você do nosso WhatsApp, para que você participe, 992732760, manda a sua selfie, manda a sua mensagem, tá bom? Que eu vou responder você aqui no nosso WhatsApp. O nosso Facebook, pra você assistir o nosso programa pelas fanpages do Grupo RCN de Comunicação também, ó. Arroba Cultura TVC e JP News MS. Você pode me seguir também no Instagram, Rodrigo_S Lucas, tá? Rodrigo_S Lucas, segue a gente lá também pra gente bater aquele papo especial. Hoje é segunda-feira, dia internacional da ressaca. Como é que você tá, meu querido? Tudo certo? Tudo beleza? Espero que a sua semana seja uma semana de muita paz, de muita saúde, de muitas realizações. E claro, que você comece, ó, a semana com o pé direito. Começa a semana super bem aqui comigo, tá bom? Tamo junto, toca a buzina aí na cara! É o programa mais bagunçado com gerência. Tem aquele ditado que fala, né, produção? Tá, vou mostrar que aqui do meu lado tá bagunçado, mas tem gerência. Esse é o Pulseira de Prata, é o programa do povo feito para o povo, tá bom? E ó, no programa de hoje tem muita coisa bacana. Muita informação girando no setor policial para você. E entre os destaques de hoje, eu trago para você a informação. Atenção, hein? Atenção. Olha só. No Dia das Mães, mulher entra em trabalho de parto dentro da viatura do SAMU e o bebê nasceu no interior da ambulância. Daqui a pouquinho você vai conferir como é que tá a situação do bebê, como é que foi essa situação aí. Olha, um idoso foi até a casa de uma ex-convivente. Ele foi lá com o intuito de agredir a mulher. Mas ele acabou sendo agredido, aconteceu o inverso, já você vai saber o que aconteceu nessa situação. E a Polícia Civil, juntamente com a Polícia Militar, realizaram uma operação mão de ferro nesta segunda-feira em Três Lagoas. Já o resultado dessa operação na íntegra para você aqui no Pulseira de Prata. Meu querido, minha querida, puxa a cadeira, senta comigo, bota o radinho do lado do ouvidinho, porque o Pulseira está no ar, tá bom? E ó, a gente já começa o nosso programa destacando para você um idoso. Ele acabou ficando ferido após, segundo informações da PM, ir até a casa da ex-convivente. Ele estava embriagado, causou um transtorno danado na frente da casa da mulher, fez ameaça contra a vítima. Segundo a PM, o intuito dele era ir lá para caçar confusão mesmo. Ele caçou a confusão e acabou saindo de lá machucado, acabou saindo de lá ferido, por conta que a mulher acabou agredindo ele. Aí, fi, o tiro saiu pela culatra, meu querido. O Alfredo Neto tem as informações, põe na tela do Pulseira, vamos lá. Um caso de violência doméstica, ameaça e também de lesão corporal foi registrado na noite de sábado aqui em Três Lagoas. Por volta das 18 horas, uma viatura da Força Tática foi chamada para comparecer na rua Bruno Garcia, cruzamento com a Avenida Padre João Tomes, no bairro Quinta da Lagoa. Por lá, um homem de 65 anos estava sentado na calçada, ensanguentado, com algumas lesões na cabeça, e a Polícia Militar foi informada de que ele, após ingerir bebidas alcoólicas, teria ido até a residência da ex-companheira, que fica ali nas imediações, e provido ameaças contra a mulher e tentado agredi-la. Na tentativa de se defender, a mulher acabou lesionando o idoso, que acabou caindo na calçada e sendo resgatado por populares. O SAMU foi chamado pela Polícia Militar e o idoso foi levado para a UPA, a unidade de pronto atendimento, onde passou por cuidados médicos, com observação, e depois foi levado para a delegacia para prestar esclarecimento. O caso foi registrado na DEPAC e será investigado pela 2ª Delegacia de Polícia Civil. Muito obrigado, Alfredo, trazendo essas informações. E olha, o bicho pegou, hein? O cara bebeu, se manguaçou e aí ele foi lá, virou machão. Porque tem aquele tal negócio, né? Tem aquele ditado que quando o cara bebe, o cara vira machão, o cara perde o medo, né? O cara enfrenta todo mundo. E nesse caso ele foi lá pra enfrentar a esposa, a ex-esposa. E aí o que aconteceu? É, meu querido, o couro comeu. E ao invés dele bater, dele machucar a esposa, ele acabou sendo machucado, né? Ah, meu Deus do céu, eu vou te falar uma coisa, viu? É só aqui em Três Lagoas que eu vejo essas histórias. É só em Três Lagoas que eu vejo esses negócios acontecer, viu?
mas foi atendido e tudo ficou resolvido ali. Espero que tudo ficou resolvido, que ele não procure essa mulher não, porque se ele procurar essa mulher, o couro vai comer. E olha, é isso aí. Olha, ontem, uma situação diferente que aconteceu aqui em Translagoas. Presta atenção, ontem, Dia das Mães, aliás, mandar um beijo para todas as mamães que estão acompanhando a gente. Médico, técnico de enfermagem e motorista socorrista do SAMU tiveram uma baita surpresa ao serem solicitados para atender uma ocorrência durante a tarde de ontem, ali na Rua Manuel Pedro de Campos, no bairro Santos Dumont. O que aconteceu? Uma mamãe, ela estava em trabalho de parto. E aí, o que aconteceu? A equipe composta pelo médico intervencionista, o Gilson, aí ó, o Gilson, o técnico de enfermagem, Fabrício Mota, e o motorista socorrista, o Marcelo, foram até o local e durante o atendimento, os socorristas do SAMU precisaram auxiliar ali essa gestante de 30 anos, que já estava iniciando o coroamento do bebê, ou seja, já estava nascendo ali. O médico e os socorristas, percebendo que não haveria tempo hábil ali para se deslocar com a gestante até a maternidade do Hospital Auxiliadora, e o parto precisou ser feito pela equipe do SAMU ali no local ainda, né? De acordo com as informações levantadas, até o momento, a criança veio ao mundo saudável e após o parto natural dentro da ambulância do SAMU, mãe e filho foram levados então para o Hospital Auxiliadora, onde foram deixados aos cuidados dos médicos da rede hospitalar para exames médicos complementares. São os anjos, né? Parabéns a esses três, esses anjos, né, maravilhosos aí que fizeram então esse parto. E agora, em pleno Dia das Mães, né? Isso é que é bacana a gente falar. Em pleno Dia das Mães, foram lá e realizaram esse parto, que é muito bacana. Parabéns. Parabéns à mamãe aí que nesse Dia das Mães recebeu esse prêmio. Mais que demais, né? Que foi o nascimento do filhão aí então. Tá tudo bem por lá, correu tudo bem, a mamãe tá bem, o filho tá bem, isso que é mais bacana, né? Mas fica aqui o registro dessa ocorrência diferente atendida pelo SAMU. E vale a gente ressaltar também que o trabalho do SAMU é um trabalho de suma importância, né? O trabalho desses médicos, desses enfermeiros, desses socorristas é um trabalho de suma importância. Eles salvam vidas realmente. E nesse caso aí, né, trouxeram a vida desse bebezinho aí. Parabéns a vocês. Palmas aí, Naka. Vamos bater palma aí porque merece, viu? Merece e merece muito. Parabéns a esses guerreiros aí. Tá bom? Vamos seguindo com o nosso programa desta segunda-feira. Vamos falar de coisa boa? Vamos falar do Hospital Cacemes? Roda pra gente o VT. Vamos lá. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. 3919-1190, Hospital Cacemes, um abração especial a toda a equipe aí do Cacemes, que estão sempre, sempre ligadinhos aqui. Aliás, um abraço aos médicos, os enfermeiros, os doutores, que estão sempre ligados no nosso programa aí no Hospital Cacemes, no Hospital Auxiliadora, enfim, sempre, sempre ligadinhos com a gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência de vocês, tá bom? Olha, vamos seguindo com o nosso programa. Uma pistola 9mm foi apreendida pela polícia durante atendimento de uma ocorrência de briga por ciúmes. Olha só o que aconteceu, briga por ciúmes. E nós falamos sempre disso. É, essa questão do ciúme destrói muitas famílias. Vamos ver, põe na tela do Pulseira. Olá, muito boa tarde a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Boa tarde, Rodrigo. Uma pistola de 9mm foi apreendida pela Polícia Militar durante atendimento de ocorrência de uma briga entre dois homens. Segundo consta, a equipe de Força Tática da Polícia Militar foi informada por volta das 18h30 de sábado que estaria ocorrendo uma briga na rua Dr. Mário Correia e que um dos envolvidos estaria armado. De imediato, os agentes foram ao local indicado, sendo recebido ali por um homem de 36 anos, o qual relatou que teria acontecido uma briga envolvendo dois amigos ali, um homem de 34 anos e um de 33. E segundo relatos de outras testemunhas, o homem de 33 anos teria desferido um soco no rosto do homem de 34 anos, por motivo de ciúmes, dizendo que o mesmo estava de olho em sua esposa. E juntamente com seus amigos que estavam no local, agrediram então ali fisicamente esse homem de 34 anos. Logo após agressões, o homem agredido teria saído do local e voltado horas depois com a arma de fogo.
uma modelo pistola Taurus, calibre 9mm, com 3 munições. Momento em que teve a sua arma tomada ali pelas testemunhas de 40 e de 41 anos, que impediram mesmo de sacar a arma. Logo após o ocorrido, o homem de 34 anos fugiu do local. Diante dos fatos, a arma foi recolhida juntamente com os documentos que o autor havia deixado no local e encaminhados aí até a Delegacia de Polícia Civil para as devidas providências. Diligências foram realizadas nas remediações com o objetivo de localizar esse autor, esse homem de 34 anos, porém sem sucesso. Não teve êxito aí em encontrá-lo. Mas agora ele já está qualificado na ocorrência e vai responder ele por porte ilegal de arma. A todos, uma boa tarde, bom trabalho e boa semana, Rodrigo. Obrigado, Jean. Boa semana pra você, boa semana pra todos também aí em Paranaíba. É, rapaz, discussão feia. Aquele tal negócio, né? Quem bate, esquece. Quem apanha, não esquece. Né? E o cara ficou veaco. Eu vou te pegar. O outro falou, vai pegar nada. Não vai, não, e tal. E aí, o que que aconteceu? Ele foi lá, pegou uma arma e tentou se vingar. A sorte que o pessoal, ele conseguiu tomar essa arma dele ali, senão a tragédia poderia ter sido muito maior do que anunciado. Isso lá em Paranaíba, viu? Paranaíba, uma cidade pequena, né? E muitas intrigas, brigas, essas coisas estão acontecendo lá. Mas a polícia está agindo e conseguindo tirar esses suspeitos aí de circulação. Vamos fazer o seguinte, corta aqui para dois, Mateusão. Vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais informações para você aqui no Pulseira. Você vai participando com a gente, manda sua mensagem. Você que está aí do outro lado da telinha acompanhando a gente, você que está pelo rádio também e você que está no Facebook, manda o seu alô lá na nossa live. E já já eu mando aquele abração para você. Intervalo comercial é rapidinho. Volte já já. Pulseira de Prata. O consórcio Autoeste Chevrolet foi feito para você que deseja adquirir o seu veículo de forma simples, segura, com o melhor preço do mercado e sem juros. O consórcio Chevrolet aceita o seu veículo como lance, taxas fixas a partir de 0,14 ao mês para você adquirir o seu carro zero ou seminovo. Fale com os nossos especialistas. Avenida Ranulfo Marques Leal, 1981, telefone 3221-1000. Consórcio Autoeste Chevrolet, transformando sonhos em conquistas. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. De volta com o nosso Pulseira de Prata aqui pela sua TVC, canal 13.1. Ó, como é bom ter você aí do outro lado do rádio, como é bom ter você do outro lado da telinha, como é bom saber que você tá aí no meio de nós, como é bom saber que você tá ligadinho ali. Ó, minha menina, chega mais, porque o Pulseira tá só começando, tem muita notícia e informação do setor policial pra você, tá bom? Deixa eu já mandar um abraço, pessoal, lá do Jupiá, né, que tá acompanhando a gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Pessoal de todos os bairros aqui de Três Lagoas, né, toda a nossa região acompanhando aqui o nosso Pulseira. Obrigado, viu? Obrigado de coração mesmo. A gente agradece pela participação de cada um de vocês que estão sempre aí dando essa audiência legal, essa audiência bacana pra gente, pro Pulseira, tá bom? Então, ó, chega mais, viu? Chega mais, porque tem mais informações do setor policial pra você aqui de Três Lagoas, pra você de toda a nossa região. Agora dá só uma olhada na ousadia dos bandidos.
O indivíduo tentou furtar um supermercado aqui em Três Lagoas. Dia das Mães, meu querido, né? Ah, tô sem fazer nada, tem que comprar um presentinho pra mamãe, né? Às vezes quer fazer um churrasquinho em casa, não tem carne, o que, que eu vou fazer? Eu vou roubar um supermercado. Porém, o furto foi interrompido porque o alarme do prédio tocou. Ele quebrou uma vidraça lá com uma pedra, jogou a pedra na vidraça, tá aí as imagens, jogou a pedra na vidraça lá, achou que ia ser o bambambam, o Arnold Schwarzenegger do supermercado e acabou se dando mal. Alfredo, tem os detalhes, põe na tela do Pulseira, vamos lá. A Polícia Militar foi chamada por volta das 22 horas deste domingo para comparecer em um supermercado na Avenida Clodoaldo Garcia, no bairro Parque São Carlos. Por lá, o gerente ligou no telefone 90 da PM, informando que uma vidraça havia sido quebrada por um ladrão que teria tentado furtar o estabelecimento comercial. A Polícia Militar foi até o local. Em averiguação pelas imagens de circuito interno, foi possível observar um ladrão quebrando a vidraça com a pedra e depois invadindo o mercado, na tentativa de furtar. O homem utilizava uma blusa de frio com um emblema da marca Adidas, um bermudão de cor branca, tênis e também uma mochila, uma espécie de pochete, junto com um boné que encobriu o rosto. O ladrão deu uma volta por dentro do mercado e depois fugiu rapidamente. Nas mãos, não era possível ver ele levando nada, mas não se sabe se ele levou alguma coisa dentro da pochete. Como existem várias mercadorias no mercado, ficou impossível saber ali de imediato o que ele teria levado. E só depois de uma análise com os funcionários que o gerente ia ter uma noção se algo teria sido furtado ou não do estabelecimento comercial. Nos caixas não havia dinheiro, estavam guardados no cofre. O ladrão não conseguiu ter acesso ao cofre do mercado. A Polícia Militar fez rondas na região com a característica do meliante em mãos, mas ninguém com a tal característica foi localizado. O caso foi registrado na DEPAC como tentativa de furto e dano a patrimônio privado. A terceira delegacia de Polícia Civil irá investigar o caso. Agora, você sabe o que chama atenção nesses casos? É o dano que esses indivíduos, esses marginais, o dano que eles causam ao proprietário. Olha aí, ó. Quebrou a vidraça ali. Você imagina quanto custa uma vidraça dessa daí pro indivíduo? Agora, se entrar dentro do mercado e roubar alguma coisa, ele entrou, ele foi dar uma volta, né? Ele queria dar uma voltinha no mercado só. Aí, como o mercado estava fechado, o que, que ele fez? Falou, eu vou quebrar essa vidraça aqui e vou andar dentro do mercado. Saiu sem levar nada a princípio, né? Agora vai ser feito um levantamento lá no mercado, como o Alfredo disse, para ver, para tentar saber se ele realmente levou alguma coisa ou não. Agora, tá complicado a situação aqui na cidade de Três Lagoas, né? É a insegurança que os proprietários, os donos de estabelecimento, já não basta aquele negócio que a gente vê pelo Brasil afora, aquela gangue da marcha ré, né? Que os indivíduos engatam a marcha ré no carro, vai lá e destrói tudo que vê, né? Agora tem a gangue dos indivíduos, dos pedrinha, né? A gangue dos pedrinha. Ele joga, olha lá, ele joga a pedrinha lá e entra na maior cara de pau, né? Hã? O cara entra no mercado, rouba com um monte de gente, esse aí entrou no mercado, jogou a pedra, deixou o dano pro dono do estabelecimento e não levou pro lufa nenhuma, né? Ê, bandidagem, que eu vou te contar uma coisa, viu, moço? É complicada a situação, mas já tem as características dele. O vídeo, inclusive, mostra que ele tava ali com a jaqueta da Adidas, tava ali com os negocinhos ali. Vai ser descoberto já. Logo, logo, a polícia vai colocar a mão nesse indivíduo aí. E aí ele vai ter que arcar com as consequências, né? Vai ter que... Olha lá o tamanho da pedra que ele jogou dentro do mercado. É complicada a situação, viu? E às vezes um indivíduo desse aí é usuário. Às vezes um indivíduo desse aí, né, ele quer algo para trocar por droga. E aí, na abstinência da droga, ele fica louco. Ele fica maluco, ele fica doidão, ele fica louco, né? Aí ele vai, ele pega o que tiver pela frente. Como ele viu ali que tava a vidraça, no jeito ele falou assim, ah, eu vou aqui mesmo, né? Eu vou aqui mesmo, porque aqui fica mais fácil pra mim, né? Eu vou aqui, jogo a pedra aqui, entro lá e tal. O que ele não contava é que o estabelecimento tem alarme, que o estabelecimento ia disparar o alarme ali e ele acabou se dando mal, né? Ê, bandidinho! É, como que é? Bandidinho, busca-pé, que eu vou te contar uma coisa. Lá no Paraná a gente fala assim, bandido que não é bandido de verdade, é bandidinho busca-pé, né? Aqueles bandidinhos que só fica no ralo. Eita! E olha, nesta segunda-feira, a Polícia Civil, por meio da equipe do Setor de Investigação Geral, SIG, realizou uma operação em Três Lagoas para combater o alto índice de furtos de fios de cobre que constantemente vem ocorrendo aqui na cidade. Inclusive, nós exibimos aqui, na sexta-feira, uma reportagem que falava justamente sobre esse assunto.
né, sobre o aumento de furtos de fios de cobre aqui na nossa região. A operação deflagrada hoje é chamada Mão de Ferro e conta com o apoio da Polícia Militar. Ela foi deflagrada hoje pela manhã. Daqui a pouquinho, inclusive, a nossa equipe vai trazer, né, nós vamos lá, vamos conversar com o delegado. Amanhã tem uma matéria exclusiva aqui no Pulseira para você com o desfecho dessa operação. Nos alvos ali estão os receptadores, ou seja, quem compra os fios de cobre furtados. Ou seja, tem aquele cara que vende de forma ilegal na cidade e com certeza tem aquele cara que compra esses fios de cobre. Porque o cara vai roubar, o cara rouba porque ele sabe que tem gente que compra, né? Ele sabe que tem gente que compra. E você, meu querido, que é dono de estabelecimento comercial, que compra esse tipo de utensílio aí, que compra esse tipo de fio, você tem que ficar ligado, porque você pode ser enquadrado no furto, no crime de receptação. Você pode entrar como receptador. Ah, mas eu não tenho nada a ver, Rodrigo. Eu não tenho nada a ver, tá? Mas se a polícia chegar no seu estabelecimento e você não der conta de como você adquiriu aqueles fios, você vai preso. Você vai em cana, meu querido. E vai pegar uma caninha boa, né? Vai pegar uma caninha boa. Nessa operação foram apreendidos mais de 12 quilos de fios dos materiais de cobre de alumínio ali, sem origem lista comprovada, que estavam armazenados em um estabelecimento de reciclagem ali no Jardim Oiti. O local também não tinha registro formal junto à Prefeitura Municipal, ou seja, estava tudo errado, não tinha licença para funcionar. O proprietário de um estabelecimento foi conduzido para a sede da SIG, foi ouvido em declarações, foi formalmente arrolado como autor dos delitos de receptação em exercício irregular de atividade. Outro proprietário também de uma reciclagem, isso agora no bairro Interlagos, também foi conduzido à primeira delegacia de polícia, sendo elaborado então um boletim de ocorrência por exercício irregular de atividade. E as investigações vão prosseguir. A polícia está a campo tentando encontrar esses indivíduos aí. Só para você ter uma ideia, essa operação contou com 26 policiais, 15 policiais civis da SIG e a delegacia, SIGs e da delegacia, e 9 policiais militares também, com 8 viaturas. Enfim, foi montado ali todo um aparato para chegar até esses indivíduos aí. Nós trouxemos aqui na semana passada essa informação, né? A polícia está trabalhando para tentar coibir esse tipo de crime aqui na nossa cidade. E sabe o que eu acho engraçado? Eu acho muito engraçado que quando alguém rouba, como eu disse, tem sempre alguém que compra. E os caras que compram não estão nem aí. Não estão nem aí, eles não querem saber de onde vem, eles querem ganhar dinheiro, né? É, meu querido, mas agora a situação vai ser diferente. Agora o negócio vai ser diferente, a polícia está indo em cima. E você pode ter certeza que mais operações como estas aí vão ser realizadas aqui em Três Lagoas. É, meu querido, a sirene come. Quando a sirene come, meu querido, a polícia chega para fazer o belo trabalho. Parabéns aos policiais do SIG, parabéns aos policiais da Polícia Militar que participaram dessa ação aqui em Três Lagoas. Agora, meu querido, bota sua barba de molho, viu? Bota sua barba de molho, você que está roubando fio de cobre aqui em Três Lagoas. Bota sua barba de molho, porque a sua hora vai chegar. Tô falando aqui, ó, tete a tete com você, olho no olho, com você, olho no olho aqui. A sua hora vai chegar. E nós vamos trazer a informação de que a polícia conseguiu te apreender aqui, tá? A polícia tá investigando e com certeza vai chegar em você. Complicada a situação, mais uma vez, parabéns à Polícia Militar, Polícia Civil, pelo belo trabalho aí. Vamos mudar um pouquinho de assunto, vamos falar de coisa boa. Quero dar uma dica especial pra você. Atenção, ó, presta atenção, para tudo que você tá fazendo agora, para tudo. Ó, você que está, de repente, precisando daquele sorrisão, mas não consegue porque está faltando dente na sua boca. Gente, seus problemas acabaram. Olha aí, ó. Oral Único Implantes. Você de Três Lagoas, você de toda a região. Agende já o seu horário. Profissionais capacitados que entendem o que fazem. Mandar um abração aqui a toda a equipe da Oral Único aqui de Três Lagoas. Pessoal que estão sempre, sempre ligadinho com a gente. E é aquele tal negócio, né? O sorriso é o cartão de visita. O sorriso é o seu cartão de visita. E por isso, volte a sorrir com qualidade. Procure a Oral Único. Roda o VT. Já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor.
Especial aí a toda a equipe lá da Oral Única aqui em Três Lagoas. Passa por lá, fala com o Guilherme, toda a equipe lá, vão atender você com muito carinho. E você já sabe, né? Pra dar aquele sorrisão gostoso, chegou lá, fala que viu aqui no Pulseira. Dá uma olhazinha pra nós aí. Beleza? Tamo junto? E olha, a gente vai seguindo com o nosso programa. E um mega laboratório de cocaína foi descoberto na região de fronteira do Brasil com a Bolívia. Força Especial de Luta contra o Narcotráfico apontou que o local produzia até 150 quilos de droga por dia. É muita droga, meu irmão! É! Roda pra gente o Giliel com as informações. Muito bom dia. Bom, autoridades de segurança da Bolívia identificaram dois laboratórios de produção de cocaína na região entre Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. O monitoramento para identificar esses locais foi feito após várias investigações desde quarta-feira passada, no dia 4. A Força Especial de Luta contra o Narcotráfico acompanhou essa situação. O laboratório maior, que ocupa uma área de 5 hectares, onde havia 17 casas, ficava em meio à mata fechada no Parque Noel Kempf. O acesso era possível apenas por uma embarcação com 40 minutos de viagem ou até mesmo via aéreo. No sábado, dia 7, no último sábado, o governo boliviano divulgou mais detalhes sobre esse trabalho de investigativo. O ministro de governo, Eduardo Del Castillo, ainda viajou até o local para a luta contra o narcotráfico, essa divisão especializada da polícia naquele país para atuar contra o tráfico de drogas. De Corumbá, os laboratórios eram avaliados em mais de US$500 mil e ficam a mais de 600 quilômetros por meio terrestre. No sistema estruturado para essa produção de entorpecentes, inclusive, havia geradores de energia instalados em meio ao mato e casas com estrutura para abrigar até 36 pessoas, postos de guardas montados ao longo do acesso para inibir essas fiscalizações, apesar do difícil acesso. Durante a fiscalização para desmontar o laboratório, 95 quilos de cloridrato de cocaína foram apreendidos. O laboratório podia produzir, em média, de 100 a 150 quilos de droga diariamente. Mais um esquema aí descoberto pelas forças policiais, onde há possibilidade de inibir essa quantidade de entorpecentes que podem, inclusive, entrar aqui no nosso estado. Lembrando que essas informações foram levantadas pelo nosso repórter do Grupo RCN, o Rodolfo César, lá da região de Corumbá. É com vocês. Muito obrigado, Rodolfo, lá em Corumbá. Parabéns. E obrigado ao Giliel trazendo as informações pra gente ao vivo, direto de Campo Grande, né? Tá certo, a polícia trabalhando, a polícia ostentando aí o trabalho e os marginais tendo muito prejuízo. Gente, ó, não temos tempo mais pra nada, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, eu volto com você amanhã, terça-feira. Bom comecinho de semana pra você, que seja uma semana de muita paz, muita saúde, produtiva. A gente volta a se falar amanhã a partir do 12:30 com muita informação do setor policial aqui no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata. Um abraço, a gente se fala, a gente se vê. Tchau, tchau. De Prata. Apoio Cassemes, sempre à frente, cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini 3770. Oral Unique, por você, sempre o melhor.